todos achavam que ele estava velho demais para voltar aos ringues. You're living backwards, Rocco! Uncle, what are you trying to prove to other people, Pop? You're a fucking beast inside me. Mas ele sabia que nunca é tarde demais para um confronto consigo mesmo. Sylvester Stallone é Rocky Balboa. No pay-per-view Net Digital. Os melhores filmes passam primeiro aqui.